tem botão? Gente, eu nunca vi um menino que tem botão. Então, quando a sua mãe não aguenta mais você fazer bagunça, ela desliga. E aí você fica... Gente, eu vou inventar crianças com botões, as mães vão adorar. Tem tudo errado, menina. Eu disse que eu entendi. Preto é porque ele entrou limpinho. Mas ela vai funcionar. Batatinha, eu preciso de alguém pra voltar. Você tem coragem? Tenho, mas olha, eu acho que esse não é um dia bom pra isso. Então vamos escolher uma vítima, Batatinha. Quem será a vítima, Batatinha? Gente, as crianças não precisam ter medo, porque essa máquina ela foi testada e aprovada pelo metro, aquele que parece que tem. E ele nunca aconteceu nada. O menino uma vez sumiu, mas eu já tô procurando ele hoje, eu acho. Não, deixa eu escolher. Escolhe. Escolhe alguém decente. Você foi o escolhido. Vamos para ele, que ele foi o escolhido. Você xingou